E vou eu pensando, acaso, seria minha fraqueza tornar as pessoas fortes? Ou seria minha fortaleza tentar torná-las? Mas sou eu forte ao redor de gente fraca? Ou sou eu fraco ao pensar que somos fortes? E serei forte percebendo as muitas fraquezas humanas? Ou ainda serei fraco conhecendo pelo menos as minhas? Seria uma forte sanidade ou apenas uma fraca loucura querer descobrir todas as nossas curas? É, acho, poderia ser eu um pouco fraco para fazer das pessoas, pessoas puras. Por isso, vou correr para o mato, vou viver entre os bichos,